E eu que fiz 2 Papas Crush. Papas Crush. Papas Crush. Gente, eu fiz 2 Papas Crush. Eu quero mostrar pra vocês. Ai. Gente, eu fiz um de Doritos e de Coca. Aí eu vou fazer mais. Porque eu aprendi a fazer, agora eu tô começando a fazer. Aí eu vou mostrar pra vocês, gente. É só 2, mas por enquanto eu vou mostrando os que eu vou fazendo aqui pra vocês. Gente, o primeiro é de Doritos. Olha, Doritos. Ó, tá aqui embaixo. Ó, Doritos. Gente, ficou muito bom. Ó, apertar aqui, ó. Não sei se dá pra ouvir o barulho. Ficou muito... Ó, deixa eu colocar aqui pra vocês. Não sei se dá pra ouvir, gente. Mas tá muito fofinho, ó. O outro, que é de Coca-Cola, é mais fofinho ainda. Aqui soltou, porque eu passei cola. Eu achava que ia passei cola. Aí a cola... Mas aí eu coloquei fita. Aí soltou, né, gente? Aqui, ó. Tá ficando uns buraquinhos que eu não aprendi a fazer direito, né? Mas, ó. Coca-Cola. É mais fofinho ainda. Mas se apertar com muita força assim, vai explodir. Ó. É mais fofinho ainda. Gente, eu usei sacola. Tá? Aqui, ó. Sacola. Calma aí, gente. Olha, gente. Se não fizer outros detalhes, só escreve Coca-Cola mesmo, que eu fiquei com preguiça. Que está pintando tudo isso de vermelho já. Meu braço quase caiu. Meu Deus. Gente, a Coca-Cola tá saindo. Tirando aqui, ó, aqui vai abrir a Coca-Cola. Vai beber. Entendeu? A gente amei. Depois eu vou tentar arrumar isso aqui. Aí, gente, você tá aqui, ó, abre o Doritos. Come, Doritos imaginário. Aí bebe a coquinha, ó.